se a gente está falando de um fato histórico que chocou em 1910 e que a gente precisa hoje falar dele e que a gente reverberar mesmas ações lá de 1910 no nosso cotidiano atual, então é sinal de que as coisas não estão resolvidas. Nunca recebeu nada da Marinha, do governo. Ele nunca recebeu. Ele foi expulso, foi excluído, depois de 17 anos e sofreu muito para sustentar a família.